peito ventral, joelho flexionando 90 graus, você vai apertar aqui, ó. Isso é o que ocorre, isso é negativo, porque isso é o que geralmente acontece. O positivo é quando está lesionado e você faz isso e ele nem se mexe. Tá, esse é o teste de Thompson clássico aí, academicamente.